Vamos lá aprender comigo? Para esse pão de forno, vamos precisar de 2,5 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara de leite, lembrando, gente, que é 250 ml, 1/2 xícara de óleo, 1 ovo e 1,5 colheres de fermento biológico, fermento de padaria chamado. Então, aqui tem 1 colher dessas pequenas de café de sal e 1 colher da grande de açúcar. Vamos lá. Primeiramente, vamos bater o leite. Lembrando, gente, o leite está morno, viu? Bem pouquinho. Não é morno, não é aquele morno quase quente. É um morno só um pouco. Vamos lá. O óleo. O ovo. O fermento. O sal e o açúcar. Pronto. Aí vamos dar uma leve batida para depois a gente colocar a farinha de trigo aqui, ó. Porque aqui o liquidificador não rola de jeito nenhum, que fica pesado na mão. Agora nós vamos despejar aqui e vamos colocar a farinha de trigo até chegar no ponto. Vocês vão ver como é simples, gente. E depois eu vou estar mostrando a vocês que delícia fica. Vocês que me aguardem. Já vai se inscrevendo aí no canal, ativa o sininho das notificações, deixa o legal, deixa o seu comentário, me sigam lá nas redes sociais, Facebook, Val Carvalho, Instagram, Hot Dog da Val, tá certo, minha galera? Vamos lá botar a farinha de trigo e começar mexendo aos poucos. A textura da massa é essa, ó, gente. Ó, tá vendo? Eu já tô aqui com minha forma de pão, untada e farinhada. Vou colocar aqui. Pronto. Vou dar uma ajeitada aqui pra ficar bem arrumadinho o nosso pão. E agora eu vou deixar descansar. Essa massa aqui, gente, tem que dobrar de volume. Não vou dizer horário, meia hora, nem 20 minutos. Simplesmente você vai ficar de olho, porque essa massa tem que dobrar. Ela tá aqui, ó. Ela vai ter que vir pra cá. Pra cima, pra ficar rente. Certo? Quando ela inchar bastante, eu vou voltar pra mostrar pra vocês. Então é só cobrir. Eu vou cobrir essa massa e vou deixar ela dobrar de volume, tá certo? Quanto mais um lugarzinho quente, um lugar escuro, com o dedo fogão a gás, mas ela encheu mais rápido. Pronto, meus amores. Já encheu meu pão. Encheu até demais. Porque eu deixei. Eu deixei mais ou menos mais de 2 horas. Fui acabando de resolver outras coisas. E acabou me acontecendo. E aí encheu, que derramou. Chega a tá bem fofa a massa. Eu vou estar assando e vou mostrar pra vocês que maravilha vai ficar. Gente, olha o nosso pão de forma. Que delícia ficou. Eu já botei aqui, ele inchou bastante, gente, que eu tive até que contar aqui as beiradas ainda, tudo que, ele inchou. Tá super fofo, ó, já deixou uma camada aqui cortada, uma fatia. Olha que maravilha. Então, se você gostou aí, não se esqueça de inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, deixar um comentário, deixar um gostei, tá certo, meus amores? Pra ajudar o nosso canal. Um beijo no coração de vocês!